Alô, meus amores, um grande abraço. Mais uma vez já estamos de volta e com três informações importantíssimas para você. A primeira informação é sobre o valor dobrado do Bolsa Família. Venho falando a vídeos anteriores que o Congresso a proposta para valor dobrado no Bolsa Família, justamente para pagar a milhares de beneficiários. Essa proposta para esse valor, é um valor em dobro aos beneficiários do Bolsa Família, está tramitando em caráter conclusivo e agora vai ser analisado pelas Finanças e Tributação em Constituição e Justiça. A Comissão de Seguridade Social e Família da Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei que dobra o valor de três benefícios pagos pelo programa Bolsa Família, enquanto durar a emergência em saúde pública decorrente dessa pandemia. O texto foi aprovado, né? O texto aprovado foi o substitutivo apresentado pela deputada federal Jandira Fegali ao projeto número 681-2020. Dessa forma, o benefício básico destinado a unidades familiares em situação de extrema pobreza passará dos atuais R$ 89,00 para R$ 178,00. Vai dobrar o valor para quem ficou de fora do auxílio emergencial. É isso aí. O benefício variável destinado às unidades familiares em situações de pobreza também vai aumentar. Se há gestantes, nutrizes, crianças entre 0 e 12 anos ou adolescentes até 15 anos, passará de R$ 41,00 para R$ 82,00. Também será dobrado. Essa matéria prevê que, nas situações em que for mais vantajoso, os benefícios do programa substituirão o auxílio emergencial previsto na medida provisória 1039-21. Ficou de fora apenas a benesse para a superação da extrema pobreza. O texto tramite em caráter conclusivo, ou seja, votado apenas por comissões sem necessidade de análise pelo plenário. A matéria foi aprovada e será analisada agora pelas comissões de finanças e, tributação, e também tributação, e constituição e justiça. Agora fica a pergunta: o presidente é Bolsonaro, Congresso, quando é que vocês vão aprovar isso? Isso foi aprovado no dia 30 de junho, 30 de junho, e está faltando um ok por parte do Congresso. Vocês estão esperando o quê? O povo morrer de fome? Vocês estão esperando o quê para aprovar isso? Dobrar, o valor já é tão pouco, dobrar esses valores de quem recebe o Bolsa Família e ficou de fora do auxílio emergencial, então se você recebe 41... Passará para 82, se você recebe 49, passará para 98, se você recebe, enfim, dobrar o valor. Quem está recebendo Bolsa Família e ficou de fora do auxílio emergencial. É uma demora enorme. As coisas aqui no Brasil funcionam muito, de forma muito lenta. Quando foi para tentar aquele, aquele fundão de 1,6, 1,7, para aumentar para 5,7, 5,8 bilhões de reais, foi rápido. O presidente Bolsonaro, inclusive, teve os seus dois filhos que também votaram a favor. Tanto o senador quanto o deputado. Os dois filhos do presidente Bolsonaro votaram a favor. O presidente estava internado, quando saiu, disse: não. Aí extrapolaram, né? Extrapolaram. Agora eu pergunto: quanto é que vai sair esse aumento do Bolsa Família? Esse dobro, esse valor em dobro. Muita gente acha que já vai sair agora, no próximo mês. Essa é a previsão: que seja aprovado para sair agora, no mês de agosto. Ou vocês vão esperar mais pessoas passarem mais fome, enfrentando fome, enfrentando a pobreza? Primeira informação, tá? A segunda informação é sobre o que o presidente Bolsonaro falou, que pretende aumentar o número de pessoas para serem atendidas. 22 milhões de brasileiros serão atendidos. O presidente falou em aumentar o benefício para 300 reais a partir de novembro, quando acaba o auxílio emergencial. Isso. Se não houver uma prorrogação. Bem, com orçamento de 34,9 bilhões de reais, o governo pretende atender agora de 14,7 para 22 bilhões de reais. Em torno aí de mais de 7 milhões de pessoas que vão entrar no, no, no novo Bolsa Família. Especialistas agora estão questionando de onde vai sair essa fonte de recursos para ampliar esse programa. Ou seja, presidente, qual o segredo? Como é que vocês vão atender agora 22 milhões de pessoas se mal estão atendendo 14,7? Uma fila de, de, de espera no Bolsa Família, um milhão e meio. O que será isso, hein? O que é que está acontecendo com o nosso Brasil? O presidente Bolsonaro afirmou sobre o valor, que deve ser reajustado para 300 reais. Segundo o presidente, o ministro da Cidadania João Roma está trabalhando. E estará aí enxugando Bolsa Família para aumentar o valor médio do benefício. O presidente também comentou que o Executivo tem a previsão de atender agora 22 milhões de pessoas até o próximo ano. No orçamento de 2021, a verba para o Bolsa Família, é de 34,9 bilhões de reais. Bem, fica uma pergunta agora. Aonde vai conseguir esse valor para liberar esse dinheiro todo? Deixe eu fazer aqui uma ressalva. O, o valor médio atual do Bolsa Família é de R$ 192,00. Se passar para R$ 300,00 por mês, o aumento será em torno de 50% a 55%. De 50% a 55%, calcula inclusive o economista Gil Castelo Branco, é secretário-geral da Associação Contas Abertas. Caso o reajuste se concretize, a despesa com benefício passará de R$ 34 bilhões para cerca de R$ 53 bilhões de reais anuais. 34 para 53, 34 para 53, um incremento de 19 bilhões de reais aproximadamente. Aí o presidente da República também tem cogitado a ampliação da base, ou seja, da quantidade de beneficiários do Bolsa Família, o que elevaria ainda mais a despesa. O novo Bolsa Família será o paraquedas do presidente para evitar a queda livre de sua popularidade, inclusive afirmou aí o Castelo Branco. Espera aí. Que aumento é esse, hein? De 14,7 para 22 milhões de pessoas? Qual o segredo? Onde é que está esse recurso? Deus queira que dê tudo certo, vamos torcer que dê certo. Agora, alguns analistas já vem falando: isso é porque a popularidade do presidente está baixa, Isso é a sombra do ex-presidente Lula, que está ameaçando é, tomar a presidência no próximo ano? Será isso? Estamos pensando. Qual a sua opinião sobre isso, hein? Deus queira que dê tudo certo, aumente de verdade, porque tem muita gente precisando sim do, dessa ajuda do Bolsa Família. E a outra notícia, gente, uma notícia espetacular, especial, que é sobre o auxílio para as mães. Auxílio para as mães durante um ano vai pagar R$ 250, R$ reais, 250. Reais. Onde é isso, Alex? Atenção, você que mora no estado de Goiás, Olha o que o governador falou. Estamos voltando a atenção para as crianças e os jovens, principalmente os mais necessitados. O governador Ronaldo Caiado, lá de Goiás, falou em, na, nas redes sociais, diz o seguinte, o programa concederá uma transferência de renda mensal no valor de R$ 250,00 às mães que se encaixarem nos pré-requisitos e a expectativa é atender cerca de 95 mil famílias. E aí, poderá, inclusive, ser prorrogado por mais anos a, a o processo deve começar já agora no mês de setembro. Né? Todas as famílias contempladas com o programa de transferência de renda terão direito ao novo benefício por meio de um calendário progressivo de inclusão a partir do mês de setembro. R$ 250,00. Atenção você de Goiás. Olha aí ó, o Caiado, que excelente exemplo. E o seu governador? E o seu prefeito? Agora eu chamo a atenção desses governadores, né? desses prefeitos... Vocês estão fazendo o que pelos pelos mais vulneráveis, hein? Comenta aqui. de tá, parabéns ao governador de Goiás. A partir de setembro, portanto, muita gente será beneficiada. As mães terão direito a receber aí 250 reais. É uma notícia maravilhosa. Durante um ano, e ainda poderá ser prorrogado, vamos acompanhar isso. Isso é um exemplo de que quando o governador, quando o prefeito quer... Faz como governador de Goiás, aprova. Parabéns aí, inclusive aos deputados estaduais. Inclusive, na votação foi unânime votação unânime todos votaram a favor desse projeto. É um projeto espetacular, tá de parabéns aí, portanto, as mães de Goiás vão ter esse direito a receber esse valor. Mães em Goiás, olha só que maravilha! Mães de Goiás é o projeto. Mães de Goiás é o nome do programa, tá? Compartilha esse vídeo. Você queria um projeto, um programa como esse na sua cidade, comenta aqui, tá? Aproveita, compartilha. Compartilha esse vídeo no seu grupo do WhatsApp, na linha do tempo do Facebook. É importante que mais pessoas sejam alcançadas com essas informações. Eu estou lá no Instagram, lá no blog Alex Silva. Quer estar tá na minha lista de amigos, vai lá. Blog Alex Silva no Instagram. Forte abraço, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.